E aí, galera? Agora eu tô aqui de Street Bob, velho. E o Bob tá lá na minha, Carlota. Ó, pegando uma Harley de novo na minha vida. Achei que eu nunca mais ia andar de Harley. Olha que tesão de moto, velho. A moto é bruta, cara. É torque puro isso aqui, cara. É muito torque. E o barulhão? 1600, meu irmão. Cara, uma coisa dessa moto que eu adoro é a posição de pilotagem dela. Olha aqui, parece que você tá sentadão no sofá de casa, tá ligado? Só aqui, ó. Só curtindo, velho. E outra, quem fala assim, o guidão alto, não sei o que, cara, o guidão alto é muito bom. Sério, é muito confortável. Não dói o braço, não para a circulação no braço. É muito mais confortável do que um guidão baixinho. Óbvio que o guidão baixinho você tem uma precisão maior nas curvas, né? Mas em questão de conforto, pezão esticado e braço esticado, assim você consegue ter uma autonomia do seu corpo maior, né? Você consegue andar muito mais sem sofrer, sabe? Sem sentir dor na coluna e coisas do tipo. Vamos ver o que o Bob acha da minha moto, cara. Ela é muito gostosa de andar. Cara, então, ó, ela tá com o filtrão aqui. Olha o barulho do filtro, que fera. Olha. Tá com o Vansa também, o escapamento. Filtrão Cayenne. O filtro, da hora que você acelera, você ouve o filtro puxando o ar. Olha, muito louco. Essa moto é animal, cara. Muito da hora, velho. Muito, muito da hora. Ela é muito forte. Ela é bruta, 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 sabe? É torque puro, cara. Torque em baixa. Não tem. Ó, motorzão em V, 45 graus. Oi, cara, pipocada que ela dá é muito louco. Olha que louco, barulho, velho. É Dyna, né, cara? A Harley Davidson não podia ter matado as Dyna, cara. É a mais da hora que tem, mano. As Dyna tem os motores das grandes, das Touring. E eles são um pouco mais agressivos do que os normais, sabe, das Touring. E a moto é muito mais leve, né? Essa moto aqui é moto que pesa 300 e poucos quilos, 310, 300 quilos pesa essa moto. Então, cara, sobra motor nela, sabe? Ela é muito gostosa de andar, sério. Ó o Bob. Nossa, muito gostoso, cara. Moto é bom de qualquer jeito, cara. Moto custom, speed, naked, big trail. Moto antiga. Todas, cara, todas têm seu estilo, todas têm seus pontos positivos e negativos, suas características. Mas uma coisa elas têm em comum, todas são maravilhosas, cara. A sensação de andar de moto não tem como explicar, só andando pra saber. Olha aqui, você pega uma serrinha dessa, só curtindo a estrada. Nossa, que delícia que é, muito bom. A sensação é incrível. É a primeira vez que eu tô vendo minha moto de fora andando. Olha o barulho. Isso, pipoco, velho. Olha, velho. Nossa, é muito pipoco. Olha, velho. Cada tiro que dá uma tremedeira aqui na bunda, cara.